Tá, pô. Fazer ruaça assim? Ali, ó, espera aí, a menina lá, ó. Dá na cara dela. Ai, meu ouvido, desgraça. Vamos dar uma volta lá embaixo aí e acaba. Ai, caralho, a polícia. Não, Zé Buceta. Vambora, eu vou parar do lado daquela farmácia ali e tu dá lá dentro. Vai. Aqui, ó, no cara aí, no cara. Só as cornetas bravas. Ali, ó, bora. Espera aí, chegar perto. Dá, dá. Dá-lhe aí, ó, dá-lhe aí, ó. Mas é sem o que fazer, hein? Segura. Ai! Olha o carro da onde viu aqui, ó. Bora ver. Brasil! Aqui, ó, dá-lhe. Ai! Vai. A novinha aqui, ó. Bora, bora! Brasil! Ixi! Vamos ver se ele põe 50 centavos. É, põe 50 centavos. É sério? Tira. Põe 10. Não, espere aí. Não dá moeda não. É, então, 50. Não dá moeda não. É 10. Essa meu caixa moeda, nossa senhora, tá pai demais. Tá animado vocês, velho. Né? Deixa eu ver esse aqui. É, Zé. Bicho tem aqui que é burro. Hã? Abre um compressor, põe um Eu litro tava nele. atrás. É fácil, doido. Não tem compressor? Não tem negócio? Eu sei arrumar pra esse trem aqui.
quem que é isso? Meu, Vou colocar ela no escapamento da moto. não dá? Põe aí, põe aí. Ah não, mas... Bora lá que vai começar o show. Vem aqui, ó. Só tira aqui. Onde vocês vão assistir jogo? Ah, eu sei lá. Vou pra casa, doido. Tô morro Dá aí pra nós vazar, o cara quer abastecer. É isso aí, galera. Quem gostou, deixa o like, se inscreva, compartilha. É nóis. Valeu, valeu. Fui.